Salve família, chegando aqui na Factory Gym pra fazer o último treino. E olha o que eu trago aqui debaixo do braço já. Meu pre-workout M5 pra dar o gás nesse último treino, reta final. Amanhã pesagem, sábado é o show. E é isso. Vou tomar minha dose e vamos nessa. Outra vibe dessa gym, hein? Aí sim. Último treino. Então bora, a gente vai fazer um pouco de tudo hoje. Né? Não é um treino muito pesado, a ideia aqui não é inflamar músculo nem nada. Só jogar um pumpzinho, então vai ser um treino rápido, porém produtivo. É isso. Only time I'm ever capping is when the show sell out. Most of y'all cannot imagine being a ghost or clown. Not respected or connected when the modem's down. And quick to form the clowns whenever the hoes around. But me, I'm Pennywise, smart with all the money coming in. From the gutter, built it brick by a fucking brick. I got calluses to prove it, I've been heavy lifting. Revealing what was meant to happen, it's already written. She let me hit it to my songs while she sing along. My exes all got someone new, but we still involved. Can't wait to text them all the news when I hit the charts. No response to congratulations, cause they missed the mark. Now it's meetings for releases up at Sugarfish. Cast it out the catalog, she beat the strings I'm pulling in. Don't compare me, I'm what you coulda, shoulda, woulda did. Claiming you get slept on, but your catalog is full of shit. It's not a gift, had to get it on my own terms. I designed the blueprint, studied, did the homework. Built the foundation, I believe in my own worth. Invested in myself and watched the money hit the growth spurt. On top of that, I'm no longer who she been avoiding. 200 texts and in a row on how a friend to join it. She wrote with Wilhelmina models. I got several choices, one going down, the other one rubbing essential oils. On my neck, that's my vice, the dread growing on me. This shit come with lessons, have you questioned life? Less advice from the people who've been blocking doors. Thankful for what I got, but respectfully wanting more. Kinda sore, battered by the wave, I made a washer shorter. Find out they mistaken, claiming lanes, I pay, my heart is torn. Do I bypass it, knowing they'll get stuck in traffic? Or should I catch a minute, clear the air, I'm all ecstatic, I don't know. Damn, it's all the reason with the men. A lot of my creations, what I'm seeing in my peers. I got hits after hits, I should hit them with the combos. Product that they mimic, I'll be giving her the compost. God knows, I credit myself and not a higher power. God knows, and she fucking with me, hoping that I'll write a song about her. And he's probably right too, cause I'm just getting started. Ain't no telling what I might do. Ain't no telling what I might do. Ain't no telling what. Cara, a minha sensação de estar no primeiro Olímpico é a realização de um sonho, né? Porque acompanho o bodybuilding desde 2005, né? Na revista Super Treino, eu tenho essa revista até hoje. E é uma história de 18 anos, né? Então não é de ontem para hoje, não é de 5 anos atrás, são 18 anos, 18 anos é uma vida. Então o que o Olímpico representa para mim é um sentimento que eu não consigo explicar para vocês, né? Porque só eu sei o que significou para mim estar em cima daquele palco. Então, minha estreia na Olímpia, primeiro foi a realização de um sonho, saber que eu estava competindo ali, estava entre os 36 melhores atletas do mundo, né? E fui chamado no terceiro confronto, que significa que foram 6 confrontos, se não me engano, 6 ou 7, eu fiquei ali no meio, né? Então, para mim, a estreia não qualifico como uma estreia ruim, até porque todos ali são campeões, todos precisavam ganhar a Pro Show para estar ali, né? Então, a estreia foi feita, agora são metas para o próximo ano, né? Agora sim, a minha meta para o próximo ano é sim entrar no top 10. Nesse primeiro Olímpico eu não tive nenhuma pressão, eu não tinha que provar nada a ninguém, eu tinha que me ver ao lado dos melhores. Assim como eu me qualifico um dos melhores do mundo, porque eu estava lá competindo com eles, né? Então, feito isso, agora é focar para o próximo ano, trabalhar e buscar um top 10 no próximo ano. Então, assim que eu saí do campeonato, esperei as finais, eu fui pegar o feedback dos árbitros. Então, peguei o feedback do Tyler. O Tyler falou que eu tenho um físico muito bom, né? Mas que eu precisava trazer um pouco mais de detalhamento e profundidade nas costas, né? As costas é um ponto que eu venho trabalhando há bastante tempo, vem melhorando muito, aos poucos vem se tornando um dos pontos que mais destaca no meu físico, mas ainda preciso um pouco mais de detalhe.
Esse foi o único feedback que ele me passou. E foi isso, trabalhar. Esse campeonato agora que eu tô indo competir agora, ele que vai estar arbitrando. Ele falou para trazer um físico um pouco mais hard. Então, é isso que a gente vai trazer nesse campeonato. A estratégia que a gente adotou pro Texas foi de acordo com o feedback do Tyler, né? Como ele vai estar arbitrando aqui também. Ele pediu para trazer um físico mais hard, um pouco mais agressivo, vamos dizer assim, mais dry. Então é isso que a gente vai tentar trazer para esse campeonato. Bom, se eu conseguir minha vaga, se não, quando eu conseguir minha vaga, planejo fazer mais shows no ano que vem. Quero fazer grandes shows, né? Porque eu quero consolidar meu nome na liga profissional. Então eu não acho válido ainda para mim competir, ganhar a vaga agora e competir só olímpico. Eu preciso me mostrar mais, botar minha cara para o juiz conhecer, mostrar realmente meu potencial. Então quero competir em shows grandes ano que vem, com o Tyler, com o Steve arbitrando e outros árbitros também, né, para que eu possa chegar no Olímpia já e pegar feedbacks também durante o ano, porque eu preciso trazer para o Olímpia para poder estar competitivo ali entre os melhores do mundo, né, entre os 10, top 5, top 10, que é o meu objetivo para o próximo ano. Então planejo sim, ainda não sei qual show, preciso conversar com o Cuts, o Luiz, os patrocinadores, a Monster, né, a equipe da Suplay, para a gente planejar direitinho quais são os shows que a gente vai fazer. Não sei exatamente ainda quais, tenho alguns em mente, mas não tenho certeza ainda. Mas que eu planejo fazer, eu planejo sim. Rapaziada, então é isso, vocês pegaram aí uma parte do meu último treino antes do Texas State, né? Então acompanha aí essa reta final, faltam 2 dias pro campeonato, amanhã é pesagem, sábado é o show. Então vai ser um grande show, tenho certeza, espero ter a oportunidade de estar confrontando com o Horus, que é o top 3 do mundo, que ele vai estar competindo nesse show. Então para mim é uma oportunidade muito boa, né? Então acompanha aí, não deixe de curtir, de compartilhar, de se inscrever. Only time I'm ever capping is when the show sell out. Most of y'all cannot imagine being a ghost, a cloud, not respected or connected. When